No último vídeo determinámos de quantas maneiras diferentes podem, sei lá, 5 pessoas sentar-se em 3 cadeiras. Por exemplo, imaginemos que esta é a cadeira 1, esta é a cadeira 2 e esta é a cadeira 3. Na cadeira 1 podem sentar 5 pessoas, ninguém estava ainda sentado. Restarão apenas mais 4 pessoas, portanto só poderemos sentar 4 pessoas na cadeira de 2. Por fim, restarão 3 pessoas que podem sentar na cadeira de 3. O número total de arranjos sem repetição. As diferentes formas como as 5 pessoas se podem sentar nas várias cadeiras, se quisermos terem atenção em que cadeira específica se senta cada um, será igual a 5 vezes 4 vezes 3. Outra forma de ver isto é: 5 vezes 4 vezes 3 é igual a 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, um, sobre quanto? Sobre 2 vezes 1. Um. Isto é o mesmo que 5 fatorial sobre 2 fatorial. De onde saiu este 2? E de que forma é que 2 se relaciona com o 5 e o 3? Bem, é a diferença entre os dois. Isto é igual a 5 fatorial sobre 5 menos 3 fatorial. De um modo geral, é assim que determinamos quantos arranjos sem repetição de quantas maneiras diferentes podem cinco coisas ser distribuídas por três posições. A fórmula geral é, aprendemos isso no último vídeo, vou mudar de cor. Se quisermos colocar n coisas em, sei lá, k posições, e k tem de ser igual ou inferior a n? Ou melhor, não tem, mas para todos os efeitos, assumamos que é, porque a fórmula poderia não funcionar se não fosse. Isto é igual a n fatorial sobre n menos k fatorial. Há sempre isto mais difícil de memorizar do que pensar nas posições e dizer 5 das coisas podem ficar aqui, depois se uma fica aqui, restam-me 4 possibilidades e, por fim, 3. Eu prefiro reter os primeiros k fatores de n fatorial. Neste caso, retenho os primeiros 3 fatores de 5 fatorial. 1, 2, 3. 5 vezes 4 vezes 3. É assim que encaro os arranjos sem repetição. Isto é ótimo se nos interessar. Imaginemos que isto são pessoas. A, B, C, D e E. São as cinco pessoas que vão sentar-se nas cadeiras. Isto é ótimo se quisermos considerar a ordenação ou arranjo ABC diferente do arranjo ACB. Ou do arranjo, sei lá, BAC. Ou ainda da ordenação ou arranjo BCA. Lembrem-se, quando fizemos isto, considerámos importante o sítio onde estavam sentados. No vídeo anterior, contabilizámos tudo a duplicar, porque era importante saber se a pessoa A estava no lugar 1, se a pessoa B estava no lugar 2. Se, entretanto, trocassem, estávamos a contar a dobrar, certo? E se isto não for importante? Se nos for indiferente quem é que está em que lugar? E só quisermos saber de quantas maneiras é que podemos escolher três das 5 pessoas para se sentarem? Vamos contar todas as situações em que as pessoas A, B e C estão sentadas como se fossem essencialmente uma só situação. Okay? Não nos interessa saber quem está sentado em cadeira. O que importa é que aquelas são as três pessoas que estão sentadas. Esse é o subconjunto de pessoas sentadas. A pergunta deixa de ser quantos são os arranjos sem repetições diferentes, de quantas maneiras diferentes podem as pessoas sentar-se, passa antes a ser quantos subconjuntos de três podemos retirar de um conjunto de cinco? E isto é, essencialmente, sei que estou a saltar um pouco, aquilo que estamos a chamar uma combinação. Uma combinação é uma permutação em que a ordem é irrelevante. Como é que calculamos isso? Quando calculamos os arranjos, usando esta fórmula, contamos, por exemplo, ABC, ACB, BAC, BCA. Vejamos, tem de haver mais dois arranjos: CAB e CBA. Contamos estes seis casos como sendo arranjos diferentes, mas em combinações isto será encarado essencialmente como uma só combinação. A ordem não nos interessa, certo? Então, para três pessoas diferentes que possam estar nestes lugares, haverá seis arranjos possíveis. Para calcularmos as combinações, basta dividirmos este número pelo número de maneiras como podemos dispor as três pessoas por três lugares. Foi o que fizemos aqui. De quantas maneiras diferentes podemos dispor três pessoas em três lugares? É outro problema de arranjo, certo? No primeiro lugar, posso sentar uma das três pessoas, no segundo, duas, e no último. Bem, no último só resta uma pessoa. Isto é o mesmo que 3 fatorial, que é igual a 6. Isto é igual a 3 fatorial, que é igual a 6. Não quero baralhar-vos. Quando fizemos os arranjos, contámos as diferentes ordens pelas quais as pessoas se podem distribuir. Agora pergunto: de quantas maneiras diferentes podem as pessoas distribuir-se? Será o fatorial do número de lugares. Porque, se tivermos três pessoas para três lugares, ou imaginemos que temos quatro pessoas para quatro lugares, no primeiro podem sentar-se uma das quatro pessoas, no segundo, três e por aí adiante. No terceiro, poderão sentar-se duas e no último só restará uma pessoa, certo? O fatorial do número de lugares corresponde ao número de arranjos ou permutações que estamos a contar. Quando o número de pessoas é igual ao número de lugares, é como se estivessem a jogar ao jogo das cadeiras, sempre com o mesmo número de cadeiras. Para calcularmos as combinações, se quisermos dizer quantas pessoas, imaginemos que temos 5 pessoas, quantos grupos de 3 poderão ficar sentados? Não queremos contar duplamente. Mais do que duplamente, nem sei que palavra usar quando contamos algo seis vezes. Será igual ao número de arranjos. A dividir pelo. Número de maneiras pelo qual as três pessoas podem distribuir-se por três lugares. É 3 fatorial. De uma forma geral, espero que isto esteja a fazer sentido, talvez mostre mais uns exemplos noutros vídeos, não hesitem em pedir se acharem que isto está muito confuso. De uma forma geral, se perguntarmos quais são as diferentes possibilidades para de N coisas serem escolhidas R. Ou seja, qual o número de combinações de n coisas em conjuntos de r elementos em que r é menor ou igual a n? É igual ao número de arranjos para dispor n coisas em r lugares a dividir por r fatorial. Vamos dividir pelo número de permutações possíveis dos r lugares, porque não queremos contar vezes a mais. Se voltarmos a esta fórmula, isto era, K, mas agora demos-lhe o nome de R, é o mesmo que os arranjos eram n fatorial sobre n menos r fatorial. Agora dividimos tudo por r fatorial. É igual a. Deixem-me escrever. Isto costuma ser representado como de n escolher R. E isto chama-se o coeficiente binomial. Vamos fazer uma série de módulos sobre isso, porque surgem outras expansões de polinómios em que levamos polinómios a potências. Mas isto é igual a n fatorial sobre r fatorial a dividir por n menos r fatorial. Podem memorizar isto. É útil se quiserem fazer exercícios de pressa em teste, mas é muito importante que se lembrem da origem disto. N fatorial sobre n menos r fatorial é simplesmente o número de arranjos. O que é isto? Acho que podemos chamar-lhes os primeiros r fatores, os r maiores fatores de n fatorial. Ao fazermos as combinações, dividimo-lo por r fatorial, porque temos de dividi-lo pelo número de diferentes arranjos em que as pessoas se podem sentar em r lugares, ou pelas diferentes maneiras de colocar r bolas em r taças, o número de diferentes permutações de r coisas. Nesta situação, se quisermos saber quantos grupos de três podem ser selecionados entre as 5 pessoas ou 5 letras, será 5 fatorial sobre 3 fatorial vezes 5, menos 3 fatorial. Isto é igual a 5 vezes 3 vezes 2 vezes 1, sobre. 3 fatorial é 6. Vamos pôr isto de parte por um instante e dividir por 2 fatorial, 2 vezes 1. Reparem, esta é a parte da permutação. Este fator elimina os dois fatores mais baixos e ficamos com 5 vezes 3. Ah, não, desculpem, falta aqui um 4. 5 vezes 4 vezes 3. Este é o número de arranjo. Depois dividimos por 6, porque há 6 permutações por cada combinação. Talvez isto vos tenha baralhado. Bem, temos 5 vezes 4 vezes 3 a dividir por 6. Isto é, 5 vezes 12 a dividir por 6, que é o mesmo que dizer 5 vezes 2. Ou seja, há 10 maneiras diferentes de retirarmos conjuntos de 3 a partir de um grupo de 5 coisas. Até o próximo vídeo.